Bom, esse é o kit elétrico para Telecaster, tá? Ele vem numa placa de acrílico para dar sustentação. Aqui a gente tem dois potenciômetros, um de volume, um de tom. O de volume tem um treble bleed com capacitor de cerâmico, feito nos Estados Unidos, resistor. No tom a gente tem um capacitor Orange Drop a 0,047 UF, uma chave 3 posições alfa e os potenciômetros alfa também para colocar knob na pressão ou parafuso, tá? O jack mono P10, toda a fiação 18AWG, recobrimento de silicone resistente à temperatura. Ok?